Aqui os falantes já estão montados. Eu montei o Twitter também, depois eu quero explicar. Corrigindo, esse Twitter não é 2 polegadas, ele é 1 polegada ou 1,5 polegadas no máximo da JBL de titânio, ok? Eu coloquei esse feltro aqui em volta do Twitter, é uma técnica que eu estou usando. Você vê como que as coisas, às vezes a gente não dá valor para certas informações. Você vê gente muito mais experiente fazendo coisa de alto-falante, que divulgam essas coisas na internet, a gente não presta atenção. A questão da difração, quando o som do alto-falante, ele uma parte, lógico que a maior parte do som do alto-falante ele vem direto para os nossos ouvidos. Uma parte do som, em frequências altas especialmente, ela tem uma tendência de correr de certa forma pela borda do alto-falante, vir até o canto dele aqui, depois com certo delay ele vai propagar pelo canto do alto-falante com delay e ele borra a imagem do som. O pessoal chama isso aí de difração. E a gente tem problema com esse som. Às vezes você não dá valor, você vê textos, você vê imagens, você acha que é uma besteira. Mas isso aí realmente influencia. Eu fiz um teste besta, não é besta esse teste, eu fiz um teste com feltro. Esse aqui é o que estava em volta do Twitter, colocado em volta dele com 1 centímetro de distância. E fiz na caixa velha, tinha em volta do alto-falante, depois eu vou colocar também. Essa questão da difração. Eu fiz esse teste, o som meu melhorou o palco em 80%. A definição, profundidade, tudo. E os falantes é o que eu falo para vocês, é um falante antigo, é um falante barato. E só de fazer esse tipo de alteração melhorou muito. Isso aqui é um provisório que eu fiz com aquele feltro, que é o mesmo feltro de anti-ruído que eu estou usando dentro da caixa, para o Twitter só para fazer o teste. Vocês vão ver uma música eletrônica, eu coloquei música eletrônica porque essa é uma música de uso comum, eu não vou ter problema de strike, direito autoral no vídeo. Vocês vão ouvir, já dá para ter uma noção pelo YouTube da qualidade do som que ficou a caixinha. Lógico que ao vivo é muito melhor, tem streaming no YouTube, tem conversão de MP3, MP4 do vídeo, tem algumas perdas, mas já dá para ter uma boa noção. Com fone de ouvido bom vocês vão ter uma ideia do som dessa caixa. Testando, ela vibrou pouco realmente, ela vibra um pouquinho ainda, esse falantinho, o bravinho aqui ainda consegue vibrar a caixa de concreto, mas vibra muito menos, tá vibrando 10% do que vibrava. Eu vou colocar um reforço aqui na frente, de mármore, provavelmente, vou colar aqui, atrás de concreto, a frente vibrou um pouco mais, porque lógico que tá faltando essa área do alto-falante aqui na madeira. O fundo vibrou menos, a madeira está vibrando e o concreto está vibrando o mesmo tanto que a madeira, porque já tem aquele reforço de mármore dentro. Eu vou soltar a música para vocês ouvirem, depois eu vou fazer outro reforço. Como eu tenho vários blocos desse e é barato, eu vou empilhar um bloco em cima do outro para fazer o próprio suporte da caixa, que ela é pesada. Ela deve estar pesando em torno de 10 a 13 quilos cada uma, para ajudar a diminuir a ressonância, menos ainda a vibração. Vou colocar outra camada de feltro e vou empilhar os blocos para fazer o suporte da caixa. Vou deixar vocês ouvindo a música, o link para a música, o nome, tudo vai estar na descrição do vídeo embaixo. Aqui vocês podem usar à vontade, que não tem problema de strike no YouTube. E vamos lá.